Depois de tantas tragédias com mortes em escola, pais e professores repensam na maneira de preparar jovens para situações difíceis. E a forma, sim, de prevenir tanta violência. Educadores, médicos e psicólogos desenvolveram um método para preparar os estudantes para lidar com as emoções. Por toda a escola, palavras que lembram os valores humanos e incentivos para uma boa convivência. Na sala de aula, a grade curricular vai muito além das disciplinas tradicionais do português, da matemática, da história. Os alunos também aprendem a lidar com as emoções. Eu aprendi a ter o conhecimento das minhas emoções, o autocontrole também, com a respiração e aprender a lidar com as emoções dos outros. Aí fica até mais fácil entender o que é empatia, né, Miguel? A gente saber se colocar no lugar do outro, para a gente saber como que está a gravidade da situação, do problema dele, essas coisas, assim, para mim é muito mais fácil. E ainda saber tomar decisões responsáveis. Você saber o que você se controlar quando alguém te provoca ou faz alguma coisa com você. A ideia é também saber conviver com sentimentos como ansiedade, medo e tristeza. Eles serão preparados de uma maneira muito mais saudável para resolver os seus conflitos. Olha, com a alfabetização emocional, as mudanças vão além da escola. Os alunos também melhoram a relação com colegas e até com a família. As aulas acontecem uma vez por semana, do primeiro ao nono ano, com muita conversa e, claro, trocas de experiências. As aulas são muito divertidas, porque a gente, além de ficar escrevendo e entender as emoções dos outros, a gente também faz algumas atividades que são bem legais. Essa alfabetização emocional ultrapassa os muros da escola e traz ações práticas no dia a dia. Como o da mãe, a gente não lava uma louça e ela está voltando do trabalho cansada. Então a gente tem que se colocar no lugar dela, que ela está cansada, ela quer dormir, e a gente lava a louça para ela, faz alguma coisinha para melhorar, né? Já na escola, os problemas com comportamento passaram a ser isolados. O que nós observamos hoje já é uma comunicação mais ativa entre os alunos, uma maior habilidade em resolução de conflitos, maior habilidade de resistir a pressões. E com isso, nós temos muito menos conflitos dentro da escola e não temos situações de bullying.